dia, pessoal. Bom dia, Voninha. Começando mais um vídeo pro canal Histórias de uma Mesa Nova. Sempre aquele lembrete, pessoal. Você que ainda não é inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilha. Eu estou aqui finalizando, né, a pia, porque hoje é o dia de fazer compra. Compra do mês, né? E comprar as misturas também, porque vocês já sabem que a Bisa gosta de as misturas de outro mercado, porque relativamente é mais em conta. É mais em conta. Então, gente, esse mercado que a gente compra a carne é o mercado que tá vendendo as verduras, isso, legumes mais em conta, né? Aí eu tô finalizando aqui a pia e vou me trocar, claro, né? Essa macaxeira, gente, foi o nosso lanche de ontem à noite na janta. Aí sobrou, eu vou colocar na geladeira. Aí eu vou finalizar aqui e vou levar vocês comigo. Vocês querem comigo? E eu vou gravar um pouquinho na rua até a chegada do mercado. Aí eu vou comprar as misturas, a Bisa vai mostrar tudo pra vocês. E mais tarde, ou ainda hoje, eu vou lá no mercado onde a gente faz as compras. Certo? Então, gente, tá assim, ó. Isso aqui, eu não sei o que é. Sei lá. Carcassinha de frango, é... aquela carcassinha do peito, né? E um pacotinho de mandioca. Um peito do frango. Do frango que eu fiz ontem. O tocinho que a minha amiga me deu. Feijão. Aqui tem mussarela, né? Congelada. Mais um pouco de feijão. Então, gente, a gente precisa comprar as misturas, tá bom? A carninha. A Ivoneide vai levar vocês com ela. Vocês façam companhia a ela, por favor. Sejam boazinha, comportado. Não fique pedindo muita coisa. Olá, pessoal. Terminei a cozinha. Agora estou indo lá no mercado comprar as misturas do mês. Vou levar vocês comigo. Façam companhia a ela, por favor, gente. É, chegar no mercado. Ela já tá indo. Agora ela grava um pouco com o celular dela, né? Isso. E a Bisa vai ficar aqui com o Cacau, porque a gente não pode deixar a criança pequena sozinha, né? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Devido à circunstância, né, quando chega uma sacola em casa, tem pessoas aí que se contaminaram apenas recebendo delivery. Não, né? Saiu de casa nem nada, né? Mistura, um sanduíche. Eu acredito que a pessoa pegou, entrou em contato com aquele objeto, né, não limpou, não sei. Então vamos, hoje a Voninha foi no mercado com vocês e comprou a nossa carne. Que a gente tem sempre ali uma perna de rã para comer junto com feijão e arroz. Perna de rã para mim, para quem não conhece e veio brincando de perna de rã, é o peixe, é a linguiça, é a carne seca, é a carne que a gente come, gente. Essa é uma brincadeira que eu fiz. Vou mostrar agora o que ela comprou e quanto gastou. Depois eu vou lavar minha mão e passar álcool em gel. R$7,52, R$7,41, R$7,67. Isso é 1,5 kg de salsicha. Dividido. Essa, a gente compra salsicha perdigão, que a gente gosta. Eu não gosto mais de salsicha, gente. Não como mais nem com a vaca tussa. Por quê? Vi alguns filmes aí, é tudo bem, é besteira, mas não como não. Só que Ivoneide e Jorge, eles gostam muito.
Quando não quer comer comida, como uma salsicha no pão, essas coisas, né? Não vou estar explicando tudo. R$17,79. A 100, que a gente compra para moer. R$18,59. Menino, que é isso? Isso que é meio quilo, viu, Pisa? Uhum. R$15,50. Ó, são três porções. De meio quilo. Que... De meio quilo, tem umas que tem mais um pouco, né? Dividir uma coisa mais. A 100 moído, que a gente compra e manda moer. Linguiça. R$21,75. Um quilo de linguiça. Um quilo de linguiça. É toscana? Essa é a linguiça que a gente pega ali uma linguiçinha dessa ou duas, bota na assadeira e junta com uma coxa de frango, uma asinha e põe pra assar. Aqui são linguiças. Calabresa. Calabresas, R$20,07. 28, Bisa. 28, vale, meu Deus. R$28,70. Deixa eu mostrar esse outro. Aqui é um quilo de pernil picado. R$14,27. No outro mercado, Ivoneita, tá R$19. 20. É, quase. É 20 porque passou, né, um pouquinho. Foi 20, de... o pedacinho que ela comprou. Passou um pouquinho de quilo. Aí foi 20. Esse de 14,27. Lá, esse mercado é o melhor mercado por aqui pra gente comprar a carne. Tá bom? Tá certo? Coxinha da asa. Aqui. Coxinha, sim. Aqui, vamos mostrar aqui. Coxinha da asa. 16,17. Eu não vou pegar muito porque abriu aqui. A gente tem que pôr no outro saquinho. Quase 17 cada, cada quilo. É, quase 17. É, aqui um quilo, é um quilo. Um quilo e um quilo. Ah, você comprou 2 quilos, foi 1 quilo e 1 quilo? Isso. Tá certo. É, ó. Praticamente 17 cada um, né? Isso é coxinha da asa. Isso aqui é músculo. R$32,81. É 1 quilo, né? Tá 30 reais o quilo. Gente. A carne mais magra, né? Fala a verdade, me poupe e me economize. Quando passou tudo, Bisa. Gente, a gente comprava músculo bem baratinho. É uma carne... R$12, R$11. Que a pessoa com pouco dinheiro conseguia comprar, não é verdade? Porque ela é uma carne bem magra. Tá ali, gente. Eu vou dizer a vocês. Gente, eu acho ruim conversar de máscara. E também conversar com óculos. Parece que vocês não estão me vendo. Nossa, é horrível mesmo. Então, eu comprei músculo. Porque vocês sabem, quem é meu menino mesmo que já tá aí comigo há muito tempo, sabe que a Bisa gosta muito de carne. Principalmente carne de panela. Mas menino, mas quando eu compro carne de panela, eu tenho que procurar a dedo, a costela, a carne para comprar, que eles tirem todinha a gordura, não pode ter nada, porque me dá uma bagunça na barriga. Aquela hora, né, que você chega e diz, ah, quem tá no banheiro, peraí, é eu. Rápido, rápido. A Bisa quer usar. Entendeu? Aí, gente, eu mudei, comprei músculo agora, a gente vai fazer aí com chuchu, uma batata, com qualquer coisa. Né, não deixa de brincadeira. Olha, aqui é peito de frango. Hoje eu não comprei frango inteiro, esqueci de anotar. R$9,54. Até que o peito de frango tá razoável. R$10,84. Grandão, né? Uhum. Ó, bichão grande. Aqui a gente faz um filézinho e come. E aqui são coxas de frango. R$9,85. E esse aqui deu quanto? R$8,99. Gente, até que dá... Razoável. Pra você arremediar com a carne do frango... Porque, sabe de uma coisa, gente? Você abre essas coxas de frango, tem a coxa e sobrecoxa, né? Você tira a coxa, essa outra parte aqui dessa carninha, você abre. Eu vou fazer aí pra vocês verem, né? Outra hora. E você bate ela, tempera bem temperadinha. Faz ela fritinha pra você comer com arroz, feijão e salada. É uma delícia. A gente tem que ir fazendo assim, gente. Se 1 quilo de músculo custa R$32 praticamente, tá aí R$32,81. E aquele de músculo não é tanta coisa, né, Bisa? É.
Quanto custa um quilo de bife? R$ 50, eu acho. Sim. Ou seja, você... Eu mesmo não tenho essas condições de estar fazendo esses exageros, comprando bife, nem picanha, nem essas coisas. Um dia eu disse aí que eu não sabia o que era filé mignon. Gente, eu não estava brincando. Eu nunca vi. Não lo conheço, senhora. Não sei o que é. Mas acredito que é uma carne. Picanha eu já vi, já comi. E é bem tá bicha boa, né? Quando não tinha esse negócio de pandemia, eu ia na casa do meu filho Rafael. E quando ele sabia que eu ia para lá, ele comprava já uma peça de picanha. Comprava ali um pedaço de filé mignon de porco, né? Filé mignon suíno. Uma linguiça e ali fazia um churrasco para mim, porque ele sabe do amor que eu tenho na carne. Mas... não tem condições. Não tem, gente. Isso não é choradeira, não. Tá difícil mesmo. Isso é a nossa realidade. Isso é nossa realidade. Ninguém tem condições de estar comprando um quilo de bife. Não é verdade? A não ser quem ganha aí 5 mil, 4, 5 mil reais por mês. Que aí pode comprar, né, à vontade. Mas, não é verdade? Então, mudamos, comprando um músculo. A gente vai, né? Uma linguiça, uma carninha moída, que também não tá nada barato. Depois a gente manda mensagem pra pai da galinha, ver se a galinha já saiu da greve. Oi, Vanessa, então você falou da galinha, eu me lembrei, neste instante eu ouvi. Galinha, R$ 10, agora só não sei se tá viva, né? Porque eu não tenho mais aquela saúde, aquela força de fazer, né, o assassinato, o negócio da galinha, né? E depois limpar tudo, já não tenho mais essa força, essa coragem. Mas eu ouvi, eu acho que era ali no prédio marrom. Era galinha viva, galinha morta. Gente, eu tava chegando do mercado, tava aqui na entrada do prédio. Eu vi o moço falando, até me aproximei, né? Quando eu vi a cor do isopor, que o homem estava vendendo a galinha, eu falei, não, moço, obrigado. Ah, então as galinhas já são abatidas. Sim, só que a cor do isopor, Bisa. Vige, meu pai, tá certo. Né? O alimento tem que ser tá coisa bom, tudo limpinho, né? Não, tá certo. Aqui já tem uma misturinha, a gente vai comendo. Vai fazendo omelete, vai fazendo um ovinho cozinhado. Um ovinho estralado, acebolado. Vamos levando. E sabe o que eu me esqueci, gente, de comprar? É fígado de galinha. Fígado de frango. Eu gosto de fazer ele ensopadinho ou fritinho, também gosto. E esqueci de falar pra Ivanete, se ela achasse, ela podia trazer. Então, gente, essa é a nossa mistura de hoje. Essa aqui é para nós passar o mês todinho. E passa, viu, gente? E passa. O Jorge ia comprar uma mistura hoje para nós. Sabe o que eu queria comer? A pescada. Eu ainda tô com vontade de comer pescada. Ele foi, não achou. E tinha? Não tinha, né? Ele trouxe ali uma porção de porquinho. Gente, não é porco não, viu? Ele trouxe uma porção de porquinho do mar. É peixe, né? E a gente vai almoçar isso. Mas o demais é isso aqui. Eu vou mostrar a vocês quanto custou, tá bom? Fora o porquinho que ele comprou, que eu nem sei quanto ele pagou no porquinho. Cadê o... Ó, aqui está o preço, vê se foca. Mais um pouquinho pra... Ih, agora sim. Mais pra frente um pouquinho pra... Isso. 244,10 centavos. R$ 244. Aí a gente volta com vocês comprando o... As outras coisas. O arroz. Arroz precisa nós comprar esse mês? Precisa, né? Feijão não, porque eu tenho feijão aí. Mas eu acredito que as outras coisas, quase tudo tem que comprar. Faz uma então, Ivonei, leva vocês, você vai levar eles? Sim, Ivonei? Com certeza. Eles se comportaram no bonitinhos, mercado da carne? Bonitinhos. Ó, Ivonei mostrou a estrada sem falar nada, gente. Eu vou tirar o volume do vento, eu vou ver se eu me lembro como é que faz. Vou colocar uma musiquinha pra vocês assistirem, né? Aqui é as proximidades da onde a gente mora. Ivonei levou vocês. Como vocês se comportaram? Vou levar agora. Ela vai no mercado comprar a comida, né? E vai levar vocês de novo.
Agora eu vou me aquietar um tiquinho, vamos comer um feijãozinho, não é verdade? Com um porquinho. E mostro vocês fazendo a compra, tá bom? Gente, tô mostrando aqui um pouquinho a Voninha. Ela tá limpando com álcool em gel todos os saquinhos. Gente, fala a verdade. O negocinho chato, não é? Gente, é bem cansativo, confesso pra vocês. Poxa vida. Eu limpo tudo isso aqui, aí depois eu boto uma água quente pra esterilizar tudo a pia, tudo que vem da rua é limpo. Nós temos que fazer os protocolos, né? Então... Olha lá, gente, ali do lado tá as verduras ainda que ela não guardou, né? Porque eu gosto tava esperando que... enxugar. Isso. Ela deixa secar natural, né? Pra depois guardar. Eu estive pensando, meu povo, tô mostrando aí um pouquinho pra vocês, ela limpando. Vou mostrar como vai ficar o congelador, né? Não é congelador não, né? Freezer. O freezer, né? Pra vocês. Eu gosto de mostrar as coisas pra vocês, gente, direitinho. Vou começar a mostrar mais, um pouco mais, né? Com mais detalhes, para que os vídeos fiquem diferenciados, não fiquem enjoativos para vocês, tá bom, meu povo? E aí eu vou mostrar dentro do freezer, e depois eu vou mostrar meu prato, né, o meu prato de hoje, e quando for depois, ela vai no mercado, vai levar vocês, aí fica para outro vídeo. Vocês não percam o próximo, não é verdade, Voninha? Sim. O próximo vídeo ela vai comprar coisa com vocês, com o Jorge, vai mostrar direitinho comprando. Chegando em casa eu mostro aqui, eu mostro ela sentadinha, que ela senta ali no chão e ela arruma todo o armário, a gente vai mostrar. Nunca fizemos isso, que é pra diferenciar os vídeos pra vocês, gente. E assim, gente, rapidinho, a gente, nós aqui em casa, estamos fazendo tudo que está ao nosso alcance. A Bisa, ela não sai para canto nenhum, por quê? Foi de todos nós três, das três vezes que essa variante passou por aqui, foi a que mais ficou debilitada. Então assim, eu até tô saindo um pouco mais para preservar mais o Jorge, porque ele já sai, ele é obrigado a sair 3 vezes por semana. Então assim, eu já, se eu for lá para cima, eu já tenho que comprar pão, já faço tudo que tem da rua para poder fazer, já chegar e a gente vai tomar banho. Tá bom? Ensinaram pra minha irmã uma marca de... É marca que fala de peixe? É marca, né? É, né? Então, ensinaram pra ela que é muito bom a cabeça desse peixe, os ossos, tipo a costela, tudo. Vocês peixes têm costela? Mas não sei, para fazer uns caldos, para fortalecer, para aumentar a imunidade, né? E eu vou fazer, gente. Ontem ela comprou uma bandeja para mim, né? Eu mandei o dinheiro para ela, né? Ela comprou uma bandejinha desse peixe para mim. E eu vou estar fazendo e vou mostrar para vocês como fica esse caldo. Se realmente eu vou gostar, né? Porque tem essa. Tem que saber se a gente vai gostar e eu falo para vocês. Vou mostrar tudo que eu vou fazer com o caldo, o sabor, como é que... Né? Tudo. Isso. Os temperos que eu vou agora, pôr. Agora, Bisa, essa aqui das linguiças eu separo uma. Ah, tá bom. Então nem vou limpar porque eu vou, né, coisar. Isso. E o músculo eu vou dividir. Depois eu mostro o congelador como isso. Ficou, né? Isso. Porque a gente já deu uma adiantada. Um lembrete aos meninos do canal. Não esqueça de beber água, tá? Eu não posso tomar muito líquido, mas vocês podem, tá? E água é saúde, hein? Você que é inscrito aí, pessoal, não esqueça de só pegar o like aí, beleza? Um abraço a todos. Voltei, meu menino, pra terminar esse vídeo. Por incrível que pareça, ficou bastante grande. Eu vou mandar a Voninha depois no final aí, mostrar como ficou o nosso freezer. O nosso almoço de hoje, não precisava nem mostrar, né? Mas vocês sabem que eu gosto de mostrar, e como eu disse a vocês, mostrando sempre tudo. Aqui está um feijãozinho. Aqui está o nosso arroz, que mais tem legumes do que tudo. Aqui tem abobrinha, gente. Batata doce e abóbora. Olha, gente. Olha quantos legumes, não é verdade? Olha. Isso é muito bom para a saúde. E eu vou pegar aqui, peraí. Olha aí, gente. Assim ficou o meu prato. Ô, gente, minha mão tá limpa, eu acabei de lavar.
Ó, assim ficou o prato da Bisa. Eu digo feliz aniversário pro aniversariante de hoje. Parabéns, que Deus te abençoe com ricas bênçãos, saúde, muitos anos de vida. E um beijo a todos vocês. Espero que vocês gostem do meu vídeo. Assim, amanhã, no próximo vídeo, vocês vão assistir a compra que a Ivoneide vai fazer. Ela vai levar vocês. Eu vou mostrar tudo direitinho que a gente comprou. Também vou mostrar ela guardando no armário.